Olá pessoal do YouTube, bem-vindos ao canal Top Sounds. Hoje trago informações do mais novo lançamento da Volkswagen, o T-Roc. O Volkswagen T-Roc finalmente foi apresentado em sua versão de produção. Apelidado pela mídia como SUV do Golf, o crossover será fabricado em Portugal e na China para os mercados europeus e asiáticos, como um modelo compacto abaixo do Tiguan, na faixa dos 20 mil euros, cerca de 74 mil. Começa a ser vendido na Europa em novembro, com o início da pré-venda marcado para setembro, momento em que estará no Salão de Frankfurt, Alemanha. O Volkswagen T-Roc irá mudar a vida da marca alemã, que finalmente entra no segmento dos crossovers mais acessíveis. Mede 4,23 metros de comprimento, 1,82 metros de largura, 1,81 metros de altura e 2,60 metros de entre-eixos. São 4 centímetros de entre-eixos e 2 centímetros de comprimento a menos do que o Golf. Como comparação, o Honda HR-V tem 4,29 metros de comprimento e 2,61 metros de entre-eixos. O porta-malas do novo Volkswagen é de 445 litros. A cabine é muito mais reconhecível, usando o mesmo estilo do Golf, estilizado ainda inédito no Brasil. Assim como acontece com a Atech, oferecerá itens de tecnologia, como o display digital de 11,7 polegadas vindo do sedã Passat e a nova central multimídia de 8 polegadas com conexão Apple CarPlay e Android Auto. O modelo mais básico virá com a central multimídia Composition Color Hour, de 6,5 polegadas. Cresce para 8 polegadas nos modelos intermediários e recebe uma tela de vidro e pode tocar CDs. Para quem gosta de conectividade, a graça estará no sistema Discovery Media de 8 polegadas, este sim com conexão para smartphones e serviços online, como previsão do tempo e notícias. E aí, o que você achou deste mais novo lançamento da Volkswagen, o T-Roc? Deixe seu comentário, pois sua participação é muito importante. Deixe seu gostei para me incentivar a produzir mais conteúdo e inscreva-se para não perder as novidades.